Meu Deus. Caiu, de verdade. De verdade. Cara, bebê. Eu tô muito mal, velho. Até a câmera quebrou, velho. Não, eu tô tremendo. Eu tô tremendo. Fala, galera linda do meu coração. Conhece, meu nome é Carol Brazolin, deste Insta aqui, então já pode seguir lá, já pode deixar seu like, comentários, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, meus amores, eu estou aqui com este sorrisão no rosto pra uma coisa que vocês estão morrendo de saudade e eu também estou, que é uma trollagem. Trollagem, trollagem, trollagem. Quem lembra que a gente tinha até dancinha pra trollagem? Se você lembra, você é um inscrito raiz deste canal. Vou explicar rapidamente o que vai acontecer, porque eu já estou atrasada, só pra variar um pouquinho. Hoje eu fui convidada pra ir no Dinner in the Sky, que é simplesmente um almoço a 50 metros de altura. Só um detalhe que começou a chover, tá? Então vai ser assim, um almoço a 50 metros de altura com chuva. Momentos de tensão. Mas a tensão mesmo vai acontecer quando, de repente, eu vou derrubar o iPhone do meu amigo lá de cima no chão. Quem já acompanha o canal há muito tempo sabe que há 2 anos atrás eu fiz essa trollagem. É o terceiro vídeo mais visto do canal. Todo mundo amou e eu vou tentar repetir esta trollagem. Eu só espero de todo o meu coração que o Fael não tenha visto essa trollagem. Porém, mesmo que tenha visto, eu quero fazer tão certinho e tão bonitinho que eu acho que não tem como não cair. Pra isso, eu já estou aqui com uma capinha de celular exatamente igual a do Fael. Eu procurei nas redes sociais dele e essa é a capinha dele. Eu comprei a capinha e eu usei este papel. Olha, eu vou mostrar pra vocês. Ele é um papel que imita perfeitamente um celular, porém, é somente um papel. E aí, deste lado, eu vou prender algumas pedrinhas, algumas coisas pesadas, pro celular literalmente cair rapidamente, porque se for com papel, ele vai descer assim, provavelmente, né? Então, com a capinha mais pesada, basicamente o peso de um celular, no que cair, ela vai pum, cair direto. E aí ele vai assistir a queda do seu suposto celular lá de cima. Então, neste momento, estou indo para o Dinner in the Sky. Já estou com o celular, capinha, pesadinho, tudo certo para a trollagem. E lá eu mostro tudo que for possível pra vocês. Eu vou fingir que eu tô gravando um vídeo simplesmente subindo no Dinner in the Sky, como se fosse pra mostrar a experiência. Um vlog do Dinner in the Sky. E aí vou gravar Fael, vou gravar todo mundo que esteja lá com a gente, pra ele não perceber. Gente, seguinte, acabei de chegar. Olha quem já está aqui comigo. Estava contando pro Arthur absolutamente tudo o que vai acontecer. Preciso da tua ajuda para gravar. Tá bom. Ok, e eu vou pedir pro Pedro Grafias, que ele é ótimo de ângulos, gravar do celular também pra gente ter os dois ângulos. Eu vou lá agora na recepção pra tentar pegar o cantinho da mesa, que aí vai ficar assim, cenas incríveis pra vocês. É mais fácil jogar lá de cima. Exatamente, porque aí eu só faço assim, ó. Só vai escapar nada. O celular. Tô nervosa, tá? Tô nervosa. Vou mostrar tudo pra vocês como funciona aqui. Um vlogzinho normal, vou chegar gravando. Não quer, não quer pra nada. Ninguém. Exato, pra ninguém desconfiar. Só estamos vivendo. Chegou a hora, vamos sentar. Ó, já estou aqui pra organizar a gente, porque tem cinto de segurança, é tudo extremamente seguro. O Rafael ali, ó. Vai sentar do meu ladinho. Arthurzito. E meu lugarzinho pronto. Eu já estou sendo ajustada aqui, sentadita. E aí, meu nenenzinho, tá com medo? Não. Não? Eu já vim. Já veio? Já. Pedroca. Ah, eu não tenho medo não. Mas não tem medo não. Aham, não tem medo não. É a 10ª vez que eu venho, eu acho, e eu tenho medo igual. Não é medo, mas dá aquela...
aquele brilho no olhar de tipo, se eu cair daqui de cima, minha câmera cair, meu celular cair, qualquer coisa. Gente, agora sim, já estamos todos sentadinhos, bonitinhos. Arthurzito tá aqui do meu lado. Olha que chique, tá meio frio hoje, até uma cobertinha eles deram pra gente. Eu achei um climinha tão Gramado. Ai, tão chique. Pedi uma água de coco. Olha, gente, a gente tá esquerdo, tá? Começamos com um pãozinho quentinho. Tá super quentinho, inclusive. Vou gravar rápido pra comer logo. Dele, né? Delicinha. Tá mara, amigo? Maravilhoso. Vou comer o meu também. Pessoal, é um prazer imenso estar com vocês. Gente, subimos muito. Muito, muito, muito. Olha isso. É muito alto. SOS. Tá garoando. Ah, eu tô com medo. Olha a nossa entradinha de milhões. Tá, amore? Começamos assim. Prato principal chegou agora. Nham, nham, amigo. Nham, nham. Gente, olha que lindos. A gente tá com a cobertinha na cabeça. Porque tá friozinho. Porque tá babado. Babado e confusão, amor. Gente, seguinte, estamos almoçando aqui. Rafael tá ali almoçando. Eu estou almoçando. E eu vou trocar o celular dele o mais rápido possível pra ele não perceber. Nossa! Meu Deus! Nossa, tá mesmo! Amigo! Meu Deus! Amigo, meu celular tava aqui! Tá louca! Cadê meu celular? Você tá doida, né? Cadê meu celular? Eu que quero saber! Ele caiu perto do galáxia, eu vi voando lá. Acho que foi pra perto daquele caminhão, amor. Perto do caminhão, juro. Tá aqui. Não tem nem como. Tá tudo bem. Eu acabei de contar. Mentira. Olha aqui, tá um negócio certinho de onde ele levou. Foi com o balanço? Não, acho que não. Como assim? Como é isso? Errou? Não. Deu. E eu filmei tudo. Agora a gente vai saber como ele caiu. Falei perto do caminhão ali, ó. Eu tô chocada, gente. Tem chuva na tela, porque tá chovendo. Amiga, eu tô chocada. Eu acho que eu encostei. Meu Deus, eu tô chocada. Gente, vocês não vão acreditar no que aconteceu. Rafael, eu tava te trollando. Foi você que derrubou o celular de mentira? E eu derrubei o celular de verdade. Meu Deus! E nem era meu! Era do Arthur! Espera! Não tem gente. Não, mas eu faço mal. Gente. Eu já tô indo, mas é de nervoso. Não, ele caiu bem na quina da madeira. Meu, eu tô desesperada. Mas ele caiu na quina da madeira. Gente, caiu, descemos. Eu tô muito mal. Caiu, de verdade. De verdade. Cara, bebê. Eu tô muito mal, velho. Tá todo mundo rindo na minha cara ainda por cima. Gente, me mostraram a imagem do celular. Vocês vão ver. Vocês vão ver, tá tipo um deprimente. Tela aqui no chão. São dos canais. Não, sério, velho. Juro. Nem sei. Gente, olha o plot twist de milhões. Jesus Maria José. Gente, olha isso. A gente fala pro cliente, tá? Foi o primeiro dia. Mano, olha isso, merda. Nossa, não tem como. Até a câmera quebrou, velho.
Não, eu tô tremendo. Eu tô tremendo. Uma mãe vai ficar sem celular. Ai, minha mãe vai ficar sem celular. Gente, enfim, sem nem o que falar. Nunca mais vou fazer trollagem no meu canal. Sério, olha isso aqui, velho. Olha isso. Olha isso. É a primeira vez que você vê? Não, eu não quero mais. Eu quero voltar no tempo. Bom, gente, cheguei em casa. Realmente não é uma trollagem, aconteceu mesmo. O celular está aqui. Ele tá simplesmente completamente quebrado. Olha isso, olha a tela atrás. Vou tirar a capinha pra mostrar pra vocês. Olha isso, juro. Momentos de muito desespero, é só o que eu estou sentindo. Não tem nem o que fazer, só dar um novo pro Arthur. E é isso. O que eu posso pedir pra vocês é deixar o seu like, né? Porque... sei lá, talvez vocês me ajudem aí a apagar o celular novo pro Arthur, porque só é isso que eu posso fazer agora. Gente, juro, nossa senhora, nunca mais eu vou trollar ninguém. Que eu fui a maior trollada do canal, sem dúvida nenhuma. Nossa, tô muito triste. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. Eu não sei direito. Eu rido bastante da cara dela. Eu não sei direito o que ficou gravado, o que não ficou, porque a partir do momento que caiu, eu entrei tão em choque que eu não consegui nem comer mais, nem não consegui mais fazer nada. Que eu fiquei muito nervosa. Mas enfim, amo vocês demais. Beijo. Só um detalhe que eu tinha esse celular que eu ia dar pra minha mãe. E o Arthur ia dar aquele celular pra mãe dele. Então eu vou dar esse celular pra ele dar pra mãe dele. E ela vai ficar feliz, a minha mãe vai ficar triste, porque eu ia dar esse pra minha mãe. E é isso. É o que temos. Vontade de chorar, amiga. Tô. Vem aqui.